Pessoal, o programa Inverso TV dentro do canal ABC da Comunicação, mais uma vez presente aqui no Transamérica Expo, na 16ª edição do Brasil Promotion, a principal feira de live marketing retail do país. Vamos trazer as novidades da feira, que está em um novo formato, agora com clusters e com muita informação e conteúdo, com palestras bem importantes para os profissionais de marketing e comunicação, das empresas e das agências, dos fornecedores e dos veículos. Acompanhe o nosso canal nessa cobertura especial com vídeos diários sobre a feira.